Fala rapaziada, fala pessoal, seja muito bem vindos a tá? mais um vídeo do canal família é o seguinte. Hoje eu vou trazer um easter egg monstro de God of War, tá? É, vou trazer aí três colecionáveis que vai liberar uma pintura insana do Kratos para a gente usar aqui em Horizon. Cara, é incrível, mano. Gostei demais. É, a primeira vez quando eu vi, cara, não acreditei, tá? A gente vai tá, ter que conseguir aí é, três totens, um do Kratos. Eu peguei um do garoto sem querer e tem outro ali do, do Brock e do Sidre, tá? Então eu vou deixar a localização de todos aqui para vocês, lembrando que você tem que estar tá um pouco avançado no jogo para estar tá conseguindo essa pintura. Então, pessoal, sem dúvidas, cara, que egg excelente. Não tem muito tempo aí que eu platinei God of War, então eu gostei muito. Para mim é o melhor jogo da franquia. Eu não vejo a hora aí de sair Ragnarok, cara, para a gente começar a jogar também. Então família, sem enrolação, tá? É, só que antes de eu deixar aqui a localização de todos os totens, vou pedir para você deixar aquele like monstro para fortalecer e se você for novo no canal já se inscreve, que isso fortalece demais, beleza? Então família, sem enrolação, bora pro vídeo. Este lugar já teve dias melhores. Uma figura esculpida. Parece uma espécie de Deus da Guerra. Rapaziada, esse aqui foi o primeiro que eu peguei, tá? Eu acabei pegando sem querer, mas vai estar tá bem aqui nessa parte aqui em cima, tá? Que é a localização do totem do Ateus, que é a nossa segunda localização, beleza? Como esse local aqui era respawn de ave tempestade, eu acabei matando uma, ela caiu bem aqui e eu acabei coletando. E aí, quando eu vi, cara, eu não acreditei. Chega, deu um arrepio, mano, na hora que eu vi o garoto, cara. Insano, mano. Alguém deixou um martelo naquela máquina. Devia haver mais de perto. <laughs> Aposto que um golpe deste martelo seria estrondoso como um trovão. Quem quer que o tenha forjado deve ser um ferreiro habilidoso. Devia procurar um rastro com o meu foco. de acabar por secar. Aquilo até parece parte de um caldeirão. Ou talvez restos de uma espécie de templo. figuras esculpidas. Um tem ar durão, o outro parece e É isso aí, rapaziada, conseguindo, tá, Pegar todos os três totens, você libera a pintura facial marca da guerra e assim você pode usar para você fazer as suas fotos, tá? Ou você pode achar um pintor, tem um no Lança Ardente. Você vai lá, caso você já tenha liberado, tá? Tem não só nele, mas se encontra em outros lugares também, o pintor. E aí, se eu não me engano, acho que é só 10 cacos. Você fala com ele e você compra e já equipa ali. E aí você pode usar tanto na sua gameplay como no seu, nas suas fotos e vai ficar muito louco. Você vai lá com a deusa das máquinas. Então é isso aí, rapaziada. Espero que tenha ajudado, tá? Se ajudou, se gostou, deixa aquele like monstro. Que isso fortalece muito aqui no canal. Se você é novo aqui, muito prazer, eu sou o família, tá? Já se inscreve, que assim você não perde mais nenhum conteúdo. Postei um vídeo recente aí, mano, que build gostosa de furtividade, cara. Mata qualquer máquina é, Elite, no caso alfa, no hard, no, no muito difícil, muito fácil, rapaziada. Tenho certeza que vocês vão gostar. Depois assiste lá, que vocês vão ver que aquela build tá insana. Então, família, fica todo mundo com Deus, tá? Forte abraço, tamo junto e é nóis!